maiores artilheiras do Campeonato Brasileiro da história. Com a perna direita, cruzamento na grande área, toque de cabeça. A bola tá viva ainda. Para a cobrança, quem sabe? Fazer o segundo gol, levar a vantagem pro intervalo. Olha a cobrança direto. A respiração, a torcida do Kinderman. Vem a Bruna pra bater na primeira trave. Fechadinho, Mike. Subiu bem. Número 10. Pode ser de perna canhota ou pode ser de perna direita. Saiu da bola Camila, veio a Sassá direto pro gol. A bola passa por cima do travessão, defendido pela Lorena. Pelo time do Grêmio na barreira. A Lorena defende a meta. Vem a Sassá, vem a Pini, veio a Sassá direto nas mãos da Lorena. E aí? Tem bola parada, equipe do Distrito Federal. Vai levar perigo, o Real Brasília é perigoso na bola parada. Passou por ali, vai arriscar direto pro gol, Juni! Spalme manda pra fora.